Oi, gente, tudo bem? Mais um vídeo sobre os preparativos de 5 anos da Amanda. E hoje eu venho mostrar para vocês os ingredientes que eu comprei para poder fazer os doces da Amanda. Eu falei na segunda-feira que eu queria fazer de tudo para poder subir um vídeo todo dia, só que ontem mesmo eu não consegui porque eu tô fazendo assim. Na medida que eu vou fazendo as coisas aqui, como tá na semana da festa, eu já vou subindo o vídeo para vocês. Só que ontem eu não fiz nada porque a cozinha aqui tava sem luz e a gente não achou a luz para comprar ontem, então ela ficou escura. Só colocamos a luz agora. O Hernani colocou. E eu fui fazer a Amanda dormir e fiz o quê? Dormi junto. Acordei 1 hora da manhã desesperada, sem fazer nada. Aí não subi vídeo, não fiz nada que eu tinha que fazer ontem. Aí hoje eu vou começar a fazer uns doces aqui. Vou tentar fazer o suspiro. E se somente se der tempo, vou fazer as bolachinhas de maisena, que é para colocar no saquinho que eu quero dar para as crianças. Mas isso é se der tempo. Minha prioridade hoje é o suspiro. E amanhã a Fabiana vem aqui para casa pra gente fazer os docinhos, porque vai ser bem poucos doce. Será pouco doce? Poucos doce. Vai sem edição, hein, gente? Então amanhã mesmo a gente já consegue fazer tudo. Bom, deixa eu mostrar aqui para vocês. Comprei 7 gelatinas, porque a gente vai servir gelatina. Comprei um saquinho desse coco em floco. Ele é flocos de coco. Comprei 2 leite condensado, 2 creme de leite. Oi, filha. Pode? Pode? Deixa a blusinha lá. Pra você mostrar a Lola. Comprei 2 creme de leite. Comprei as forminhas. Comprei 300 forminhas. Só que eu peguei número 6. Gente, vocês acreditam? Eu tenho que comprar número 5 amanhã. Porque o restante dos descartáveis eu vou comprar tudo amanhã na hora do almoço. Comprei a maisena. Uma margarina sem sal. Comprei 6 leite condensado, não tinha leite moça, gente, vocês acreditam? Não tinha na loja, não foi morriagem, juro pra vocês que não tinha. Aí eu peguei esse piracanjuba mesmo. Comprei uma essência de baunilha, o glaçúcar, que eu já fiz o favor de estourar ele aqui, ó. Estourou dentro do carro, gente, pensa a zona. Glaçúcar, que é pra poder fazer o suspiro, o açúcar refinado e o chocolate em pó, 50% cacau. Da Garoto. Eu sempre usei aquele da Nestlé. Esse ano só tinha esse lá no supermercado que a gente comprou. E eu realmente não queria ir em outro, gente, porque lá as coisas estavam bem baratas mesmo. Então eu comprei esse daqui. É da Garoto. E para os doces foram essas coisas. Amanhã eu vou comprar o leite Ninho. Vou comprar o leite de coco. E só. O restante dos descartáveis. Deixa eu só ir ali filmar a Amanda com a Lola, gente. Presente de aniversário dela adiantado. Vou soltar videozinho do dia que ela ganhou. Fala, oi. Oi, pessoal! Hoje eu ganhei um cachorrinho que chama Cor de Mel. E ele chama Lola. E ela é mulher. E quem quiser vir aqui no meu aniversário, escreve aqui nos comentários. Mas antes, a gente vai esperar você dar o seu like! E aí vocês vão falar oi pra todos da minha festa. Mas ainda bem, minha cachorrinha, que é a mãe dela. Fala oi. Fala oi, Lola! Então, ela vai esperar a gente dar o seu like, que ela quer muito like. Vocês vão dar o like, então a gente vai esperar e você dar like. Mas é muito blogueira, mamãe! Estela, o link tá aqui em cima. Corre lá pra correr. Corre lá pra xixi. Mas depois que acabar esse vídeo, vamos lá! Meu Deus, a mamãe ama! Vamos, vamos! Dá tchau! Tchau! Tchau, gente, um beijo! Tchau!